Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. Eu sou Gabriela Moreno. Começa agora o Boletim Tempo desta segunda-feira. A mulher do presidiário João Pinto Carioca, o João Branco, foi trazida para Manaus pela Polícia Federal no fim da tarde de sábado. Ela é apontada como pivô da briga da facção criminosa que acabou em 55 mortes em presídios de Manaus. Quem traz os detalhes é a Bárbara Mitoso. Isso mesmo, a Sheila Maria Faustino Pérez chegou em Manaus cercada por um forte esquema de segurança feito pela Polícia Federal. Segundo a própria polícia, um grupo criminoso, a Família do Norte, emitiu um comunicado, uma espécie de comunicado, pedindo aí a morte de Sheila e dizendo que quem conseguisse matá-la poderia ganhar o prêmio de ser o segundo lugar no comando dessa facção, posto que era de João Branco, marido de Sheila. Por conta de todo esse risco, a audiência de custódia dela, que deveria acontecer no Fórum Inoc Reis, foi transferida para a Superintendência da Polícia Federal e ocorreu no começo da noite de sábado. Sheila foi presa quando estava no aeroporto de São Paulo e tentava embarcar para Barcelona. A prisão dela foi uma ordem judicial de prisão temporária. Todo esse processo, ele corre em segredo de justiça. Volto com você no estúdio. Na sexta-feira, teve a votação da LDO para o ano de 2020. Entre as aprovações, o congelamento dos reajustes salariais dos servidores estaduais. O valor previsto para a receita do Estado no próximo ano é de 18,6 bilhões de reais. Foram aprovadas 39 emendas, sendo 28 integrais e 11 parcialmente. A lei também definiu a divisão dos recursos com os outros poderes do Estado, conforme previsto no projeto original. A LDO, o que ela traz de novidade é o aumento do percentual do orçamento para a Defensoria Pública e para o Ministério Público. Isso vai garantir um maior atendimento à população no interior do Estado. No mesmo dia que a LDO foi aprovada, leis complementares estabeleceram o congelamento de salários e a suspensão de promoções para o funcionalismo. A deputada Joana Dark, líder do governo, defendeu as medidas. Quando se sair do limite máximo fiscal com relação a essa folha de pagamento, folha de pessoal, nenhuma medida dessa será implementada. Mas o que a gente quer garantir é a recomendação do TCE, do Tribunal de Contas, que independente de a gente ter aprovado ou não, iria culminar nessas consequências. O deputado de oposição, Wilker Barreto, considera o congelamento inconstitucional. A questão da data base é legal. Você conversa ano a ano. Se tem dinheiro, dá aumento. Se não tem, recua. O que não pode é o governo cessar as conversas e não conversa mais, porque lembramos que 2022 tem calendário eleitoral. O governo simplesmente congelou e amordaçou qualquer tipo de conversa com as categorias, ou seja, e o que é pior, continua gastando como se não tivesse crise. Por conta dessa decisão, servidores estaduais se organizaram para uma paralisação dos serviços públicos. Meixa Piama tem os detalhes. Pois é, isso mesmo, 24 entidades de classe, que são associações e sindicatos, que representam aí mais de 100 mil trabalhadores, vão realizar um ato de advertência no próximo dia 20 de julho, em frente à Arena da Amazônia, ali na zona centro-oeste de Manaus. Mas quem vai dar mais detalhes é o doutor Mário Viana, ele que é presidente licenciado do CIMEAN. Doutor, é isso mesmo, é um ato de advertência que vocês vão estar ali em frente à Arena da Amazônia, reivindicando sobre o quê, doutor? Exatamente, a reivindicação dessas entidades todas de classe é para que o decreto que o governador submeteu à Assembleia em caráter de urgência seja revogado, já que os profissionais de saúde e demais profissionais não aceitam essa decisão do governo, que pegou todos de surpresa e que nós achamos totalmente injusta e sem maiores explicações. Os deputados da Assembleia Legislativa que aprovaram sem haver uma tramitação da proposta do governo nas diversas comissões, como a de Justiça, né? E isso é uma irregularidade e que as entidades de classe do funcionalismo público e de prestadores de serviço vão estar acionando seus departamentos jurídicos para questionar tudo isso judicialmente. Obrigada, doutor, pelas informações. Nós vamos continuar acompanhando esse ato aí que vai acontecer no próximo dia 20 e trazer todos os detalhes durante as nossas programações. Eu volto com você aí no estúdio.
3 mortes por afogamento foram registradas nesse fim de semana. Em um dos casos, 2 amigos de infância morreram após o caiaque deles virar. Quem não gosta de aproveitar o dia de folga para se divertir em algum banho com a família? Porém, a diversão na água precisa ter alguns cuidados para evitar acidentes. Mesmo o filho sabendo nadar, Gilberto sabe que não pode deixar o pequeno sem uma supervisão. Ficar de olho, né? Não perder de vista, porque tem muita gente, às vezes pode estar bobear, a gente perde de vista o filho, né? Então, a minha sogra está ali com o meu filho e ela está olhando, nós estamos aqui olhando também, né? Manaus já lidera os casos de afogamento este ano. E a preocupação não é só com as crianças. O maior índice é entre pessoas de 18 a 36 anos. Na manhã do último sábado, 2 amigos morreram depois que o caiaque em que eles estavam afundou durante o passeio no Tarumã. Lucas Rangel e Gabriel Carlos estavam comemorando o aniversário de um terceiro amigo que se encontra internado no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio. Outro caso aconteceu em menos de 24 horas. O gestor de uma escola indígena municipal, Márcio Silva da Rocha, de 42 anos, morreu depois que a embarcação em que ele estava virou no meio do rio. O corpo do gestor foi encontrado por volta das 9 horas da manhã de domingo, por comunitários que nadavam em busca dele. De janeiro a junho deste ano, já foram mais de 40 mortes por afogamento. Deste quantitativo, 30% das pessoas estavam assim, brincando em algum balneário ou até mesmo aqui na Praia da Ponta Negra. Um dos maiores causadores desses acidentes é a ingestão de bebida alcoólica. A pessoa sob o efeito do álcool, ela acaba com os reflexos mais lentos e não observa que às vezes está aspirando a água, acontecendo então assim o afogamento. Ela vai, começa a relaxar e quando menos ela nota, ela já está submersa sob a água. Segundo corpos de bombeiros, além de prevenir, é preciso saber como agir em casos de emergência. A pessoa, caso ela esteja se afogando, ela tem que tentar manter a calma, tentar sinalizar a pessoa mais próxima ou um guarda-vidas, que na maioria das vezes tem em balneários, assim como na Ponta Negra, tem guarda-vidas todos os dias, sinalizar e manter a calma, até que chega o guarda-vidas para tentar resgatá-la. Onde ela achar algum flutuador próximo a ela ou alguma coisa submersa à água, ela tem que se agarrar ali para ela tentar resguardar a vida dela. São 10 horas e 8 minutos. No próximo bloco, denúncia de crime ambiental. Uma empresa foi flagrada descartando lixo de forma irregular na capital. A gente volta já.